dançando assim desse jeito. Não achar que a música é boa, com você tudo fica perfeito. E esse sorrisão mais lindo do mundo, de que a vida é tão maravilhosa, mesmo ela não sente isso tudo. E que tal outro lugar, pra sua casa ou pra minha vida? Você escolhe, tristeza vai se matar com uma dose de alegria. Com você completando meu dia, vem ser a minha semana, meu fim de semana, meu feriado, meu remédio. Olá pessoal, então neste vídeo eu resolvi dar uma visitadinha num motorhome. Ele é meio antiguinho, que vocês vão ver aí na imagem, também um possível motorhome. É um vídeo bem rapidinho, mas que talvez vocês vão gostar. Quem gosta de motorhome e tal, vejam a seguir. Então pessoal, esse é o motorhome. A imagem ela ficou meio esbranquiçada e tal, mas é por causa do sol e tal. Mas esses são os dois motorhomes. Esse é o mais antiguinho, né? Não dá pra ver muito na imagem, mas é bem antiguinho. E tem até um potencial motorhome, né? Que é o micro-ônibus ali do lado. E, o ônibus antigo, ele custa mais ou menos 110 mil. Né? E o micro-ônibus tá na faixa de 50 mil. Aí eu já entrei nele, né? Tô dando uma olhada ao micro-ônibus ali na frente. Ele é bem simples, mas é bem confortável, né? Tem fogão a gás e tal, geladeira, micro-ondas. Tem três camas, né? Que vocês vão ver ali mais pra frente. Ele é bem antiguinho por forma. Ele foi feito motorhome. Ele é de 1977, se eu não me engano. O ano do motorhome. Agora aí a parte dos quartos, ó. Ele tem duas camas de solteiro, né, e uma cama de casal. Tem ar-condicionado até na cama do casal. Mais pra frente vocês vão ver, ó, a pia. Tem uma pia também. Aí é a cama de solteiro. Daí tem um beliche. Daí logo atrás ali tem a cama de casal e tal. E esse foi o vídeo de hoje, pessoal. Até o próximo vídeo. Não se esqueçam de se inscrever no canal e ver os vídeos anteriores também. Tem bastante vídeo anterior aí pra ver. Valeu!